ultrapassagem, o número 289, o Matheus Piloto de Barracão. Em fato, motocicleta de número 5, Eduardo, uma grande largada nesse momento. Perdeu duas posições, motocicleta de número 53, piloto de Luzerna. Esse eu conheço muito bem. Vai dando aquela relaxada, daqui um pouquinho vai ocupando a quarta. Segundo colocado. Aí faz a passagem motocicleta de número 29, Fabio Henrique Benetiel. 38, Marcão, faz a passagem nesse momento abrindo a sétima volta. 70, já vem para abrir nesse momento a oitava volta. Volta!